Liberou, vamos ver, foi. Legal. Vamos lá, pessoal, vamos tratar agora da regularização urbana e administrativa, tá? Eu volto do começo. Regularização registral é uma coisa, regularização administrativa é outra. Regularização registral, eu vou fazer uso capião, vou fazer adjudicação compulsória, seja judicial ou extrajudicial, retificação de área, demarcação, divisão de terras, para que eu ou o meu cliente tenha um registro. Isso é regularização o quê? Registral. É a mais importante, porque uma vez que eu seja dono, proprietário, eu consigo regularizar com muita facilidade as outras, né? E a outra regularização é administrativa. No que diz respeito, né, à regularização de imóveis urbanos, registral e comercial é a mesma coisa, é meu nome no cartório de imóveis. Carta de locação, carta de matação, escritura pública sem registro, contrato de gaveta, não vai suprir a certidão de propriedade atualizada no meu nome. Eu só sou dono, proprietário de imóvel residencial ou comercial quando o meu nome aparece no cartório de imóveis, né? Através da matrícula, certidão de propriedade atualizada. Esquece esse tipo de regularização. Vamos trabalhar a regularização administrativa. Ou seja, União, Estado, Município. Professor, e um imóvel residencial? Que tipo de regularização administrativa ele precisa ter? E o imóvel comercial? Que tipo de regularização ele precisa ter? Então vamos lá. Antes de tudo, por isso eu falo da regularização registral. Ela é muito importante, porque para regularizar um imóvel, para regularizar um empreendimento, seja ele residencial ou comercial, é preciso apresentar uma declaração de dono, né? De dono do edifício, da edificação, acompanhada da assinatura de um engenheiro responsável. E esse processo pode ser feito pela internet, no site da prefeitura de cada município, com muita facilidade. Mas eu preciso provar que eu sou proprietário, eu preciso fazer essa prova. Então, por isso é importante saber o que é regularização registral, né? O que é regularização administrativa. Quando eu sei o que é uma e a outra, eu não faço mais confusão, eu não erro mais. Isso é muito importante para que tudo dê certo, né? Para que eu consiga atingir meus objetivos. Vamos lá, as primeiras perguntas que fazem aqui para mim. O que é preciso, professor Júlio, para fazer uma regularização comercial? Aí eu trago a resposta aqui. Os passos, né, para essa regularização de um imóvel comercial, comércio. Entrada no cartório, primeiro passo para regularização de imóveis é procurar o cartório de imóveis da cidade ou de competência do imóvel que está localizado e ter acesso à certidão de propriedade. Preciso desse documento para depois ir atrás de outros órgãos, né? E aí eu vou verificar primeiro, alvará de regularização. Alvará de regularização, alvará de funcionamento. É o primeiro documento que eu tenho que analisar se eu tenho ou não tenho. Se eu não tenho, tem que correr atrás, sobre pena do negócio ser interditado, né? Então tem que ir atrás. Certidões negativas também. Eu preciso também verificar essas certidões negativas, ter acesso, inclusive para fazer requerimentos, e também a averbação do imóvel, né? Então, tudo isso é muito importante para que eu consiga fazer o que eu quero fazer. Vamos lá, vamos tratar aqui, ó, regularização, chamada regularização imobiliária. Eu quero que você entenda a lei de regularização de edificações, isso é muito importante. A lei 17.202 de 2019, ela foi aprovada, né, pela Câmara Municipal. Essa lei, eu estou trazendo como exemplo São Paulo, tá? Mas cada município tem a sua, e são parecidas, inclusive. Essa lei, ela buscou garantir os proprietários de imóveis residenciais e comerciais a regularização da edificação. O objetivo dos vereadores na época, durante os debates sobre o projeto dessa lei, foi buscar simplificar a vida da população e desburocratizar o trabalho dos empreendedores, né, visando o crescimento econômico da cidade de São Paulo. Isso aconteceu com muitos outros municípios também. Fazendo um paralelo com São Paulo como exemplo, tá? O imóvel era isento de IPTU, né? Então a regularização ela era automática. Isso acontecia. Se você é dono de uma propriedade isenta de IPTU, o imposto predial e territorial urbano, isso em 2014, faz tempo, hein, gente? Há muito tempo atrás. Na cidade de São Paulo, com o valor venal do imóvel atualizado até 160 mil naquela época, muitos anos atrás, teria direito à construção regularizada automaticamente. Então existia isso, a regularização automática, sem a necessidade de apresentar documentos nem pagar taxas. O seu certificado ele era enviado para a sua casa, a casa do cliente, né, pela prefeitura. Então isso não acontece mais. Então mudou, né, tivemos uma mudança. E olha, daquela época, né,
Quem queria regularizar um imóvel, também até 1.500 metros quadrados, só com a assinatura de um engenheiro responsável também conseguiria fazer isso. Os proprietários de imóveis da capital paulista, estou trazendo um exemplo de simplificação, com até 1.500 metros quadrados, que tiveram naquela época a área ampliada por uma reforma até dia 31 de julho de 2014, faz muito tempo, volto a falar, para regularizar o empreendimento, seja ele residencial ou comercial, era preciso apresentar uma declaração do dono do imóvel, né, da edificação, acompanhada da assinatura de um engenheiro responsável, e esse processo poderia, naquela época, ser feito também de forma muito rápida. Então, também aconteceria também de forma muito rápida. Depois, também, o dono do imóvel com mais de 1.500 metros quadrados também era simples, né? Porque caso a sua edificação tinha sido ampliada, também até julho de 2014, precisava também apenas seguir os procedimentos indicados no Código de Obras do município e conseguiria fazer com facilidade a regularização também. Olha como as coisas mudaram, muita coisa mudou, né? Nós tivemos grandes inovações. Professor, mais fiscalização? Eu diria que sim. Uma fiscalização mais forte, mais robusta, né? Ainda teria que melhorar muito, mas de fato isso aconteceu. A ideia, né, como regularizar as documentações do imóvel, você vai ser contratado e você tem que analisar o que você tem que regularizar. Você vai verificar e explicar para o seu cliente que a regularização registral talvez não tenha que ser feita, porque já foi regularizado. Você vai explicar para o seu cliente que primeiro precisa regularizar a situação registral. Então, é um serviço, é uma prestação de serviço. Regularização registral, você já sabe, acompanha as minhas aulas, meus cursos, você já sabe que eu vou usufruir de meios judiciais, extrajudiciais ou administrativos, como REURB, judiciais como uso capião, ou extrajudiciais como uso capião extrajudicial. Deixa de lado a regularização extrajudicial, deixa de lado a judicial, a regularização registral, volta para a regularização administrativa. Professor, e o que eu preciso regularizar na forma administrativa, no que diz respeito ao imóvel urbano e comercial? O que esse tipo de regularização me ajuda, traz de benefício, né? Assim como acontece nos imóveis rurais, eu consigo, com um imóvel totalmente regularizado, vender atingindo o valor de mercado, normalmente. Eu consigo dar esse imóvel em garantia com muita facilidade para um empréstimo. Claro que no setor de financiamentos imobiliários rurais tem outros preços, outros valores, outros juros, outra forma de lidar com a coisa, né? As vantagens são até maiores. Mas a importância de ter um imóvel regularizado também no que diz respeito ao imóvel urbano ou comercial também é fundamental. Tanto para comprar ou vender, tanto para dar como garantia, né, também, para aprovar um financiamento para quem está comprando, isso é fundamental, senão eu não consigo vender, não consigo dar esse imóvel em garantia. Por isso é importante regularizar o imóvel também as questões administrativas. A irregularidade do imóvel, gente, ela pode gerar consequências financeiras terríveis, né? E até mesmo a perda do imóvel. Não é só as consequências financeiras, eu não consegui vender, não consegui financiar, não consegui vender financiado o imóvel, mas a perda do imóvel, isso pode acontecer. Com os documentos em dia, é possível realizar negociações de compra e venda sem maiores problemas, além de manter em dia com o pagamento dos tributos também. A regularização imobiliária administrativa, ela é importante, ela é eficaz, ela é necessária. O proprietário, eu diria o proprietário, deixando de lado o possuidor, porque o proprietário, a ideia é que eu regularize de forma registral, tenha o registro, depois eu regularizo a forma administrativa. Então, falo em proprietário sim. O proprietário, a proprietária, ele passa a ter o direito real de propriedade e caso, né, ele tenha também a regularização administrativa, ele tenha a plenitude do imóvel, né? E isso é importante. Quais são os documentos necessários para a regularização do imóvel comercial e urbano na prefeitura, no município? Então vamos lá. Se o seu cliente possui uma propriedade rural irregular, é outra história. Esquece, lá é CAR, CIS, não tem nada a ver aqui. Aqui é urbano ou comercial urbano. Quando eu falo aqui de imóvel, como que eu vou dar entrada nessa regularidade? O primeiro passo é verificar se o imóvel tem regularidade registral. O segundo passo, vou regularizar na prefeitura, no município. Eu preciso ter em mãos, para dar entrada no processo, a certidão de propriedade atualizada, contrato de compra e venda, quando eu não tenho esse imóvel regularizado, né? A certidão de propriedade atualizada é a matrícula, tá? Devidamente atualizada. A certidão, regularização do habites, quando eu tenho, senão eu vou ter que ir atrás desse documento, e as certidões negativas também. É importante lembrar, gente, que além dos documentos básicos que eu citei aqui, cada prefeitura pode solicitar outras certidões. Isso é comum, hein?
Senão depois você vai fazer uma regularização. Ah, professora, fui na prefeitura e lá a prefeitura pediu outros documentos a mais, ficou faltando na aula do senhor. Não. Não foi faltando nada, não. É que é assim mesmo, é muito dinâmico, né? Então é importante, sim, deixar claro que além desses documentos básicos que nós falamos aqui, cada prefeitura pode solicitar outras certidões, outros comprovantes para avaliar a situação da propriedade, a regularidade desse imóvel. Tá? As regras variam de cidade para cidade, com cálculos diferentes de IPTU e outros encargos também. Então isso é muito importante. Quais são os passos para regularizar um imóvel, professor? Regularização administrativa e não registral. O passo a passo da regularização de imóveis, que envolve algumas etapas, é importante, sim, deixar claro, se atentar também, que existem vários caminhos, né? Mas o caminho mais correto, mais simples, menos oneroso, é esse que eu vou passar para você passo a passo. Então, vem comigo, presta atenção aqui, não foge da aula não, tá? E como diz a minha filha, fica boiando não, vem comigo. Primeiro passo é da entrada no cartório, né? Porque se o imóvel está regularizado no cartório, eu vou ter acesso à certidão de propriedade, é o que eu vou pedir no cartório, então o primeiro passo é pedir essa certidão de propriedade atualizada, porque é o documento que toda a prefeitura vai exigir para que eu inicie o procedimento de regularização na prefeitura. Então, para isso, eu preciso apresentar isso, além do contrato de compra e venda, e principalmente o contrato de compra e venda quando eu não tenho registro e quero tentar fazer a regularização administrativa, que dá para tentar, e aí pode ter que eu tenha problemas ou não. Então, eu preciso disso, não dá para fugir, eu preciso dessa certidão atualizada. O segundo passo, eu preciso verificar a questão de alvará de regularização. Com a matrícula em mãos, o próximo passo, eu falo para os meus alunos, com muito carinho, é ter em mente, após a matrícula, é solicitar o alvará de regularização do imóvel, que atesta, né, os procedimentos legais de construção do imóvel. Eu vou ver se a prefeitura fornece esse alvará de regularização. Vale lembrar que esse documento vale apenas para as propriedades já construídas, tá? Já construídas, não as que estão em construção. Em caso de terrenos e obras inacabadas, é necessário dar entrada no ABITS na prefeitura. Então, alvará de regularização é uma coisa, ABITS é outra. Estou construindo, ABITS. Quero regularizar um imóvel já construído. Regularização de alvará. Alvará de regularização, tanto faz. Eu também preciso apresentar certidões negativas. Após a regularização, ou após regularizar o imóvel perante o órgão municipal, o município da cidade de origem, é chegada a vez de emitir a certidão negativa de débitos. Essa certidão você consegue solicitar no site da prefeitura, do município, é a CND. Essa etapa ela deve ser realizada pela internet com muita facilidade. Quando não possível, hoje em dia é muito difícil não ter esse acesso, aí você tem que ir num posto da Receita Federal da sua cidade, tá? Com esse documento, você poderá também regularizar a situação financeira com o INSS, se for o caso, além de confirmar se não há dívidas em aberto em seu nome também. Esse comprovante também é muito importante para a regularização do imóvel, ok? Tranquilo? Então, nome da certidão, certidão negativa de débitos, CND. Consigo pelo site da prefeitura do município. Quando não, vou até um posto da Receita para poder ter acesso a isso, tá? Averbação do imóvel. Por fim, gente, o que eu quero trazer para você? Não menos importante, é fundamental que você confirme também a averbação de construção do imóvel, que é mais um passo que deve ser realizado no cartório de imóveis da cidade de origem da propriedade. Então, você confirma se existe alguma averbação. A prefeitura, ela pode e deve arquivar plantas, memoriais descritivos, é muito comum você achar na prefeitura. E você também acha isso no cartório de imóveis também arquivado. Quando não acha lugar nenhum, certo é fazer um, né? Então isso é importante também. Vamos lá, o que eu quero trazer para você? Como alterar o uso do imóvel de residencial para comercial? É um serviço que você pode prestar também e ajudar os seus clientes. Para conseguir o ABITS comercial, o proprietário do imóvel ou responsável pela execução da obra e reforma deve comparecer à prefeitura do município, quando não conseguir fazer pelo site, em que a propriedade está localizada, e a prefeitura pode solicitar que sejam apresentados alguns documentos, né, via site, anexo, e fora site, você consegue fazer isso também no posto de atendimento, tá? Então, importante. Quando nós falamos de imóvel comercial, precisa pensar em ABITS, né? Isso é importante. Qualquer imóvel possui diversos documentos e certidões que confirmam se na sua situação está regular ou não. E o ABITS, gente, é mais uma dessas certidões, né? Não deixa de ser uma certidão. No caso, o termo técnico, né, é auto de conclusão de obra. Por isso que eu falo ABITS, mas o termo técnico é auto de conclusão de obra. E ainda assim há outros nomes para
a mesma certificação, que variam de município para município. Auto de vistoria, é a mesma coisa que a BITS. Certificado de conclusão de construção, alvará de utilização, carta de habitação, tudo a BITS, tá? Então, mesmo assim, eu preciso, né, saber que existe, é igual mandioca, macaxeira, né, outros nomes que é dado também, tá? O ABITS, ou qualquer outro nome, auto de vistoria, certificado de conclusão de obra, alvará de utilização, carta de habitação, se o imóvel é comercial, né, o ABITS comercial, ele é utilizado para garantir que o imóvel seja reformado ou construído de acordo com as normas legais do município e que estão localizados. E abrange casas, prédios, galpões, salões, justamente por isso é emitido, né, pela prefeitura da região, afirmando que a edificação está pronta para ser ocupada. É importante falar também, ele não serve apenas para afirmar que a obra foi concluída, mas também certifica que ela está pronta para receber a ocupação, né, para ser ocupada. Para entender melhor a importância dessa certidão ABITS, também é importante entender várias situações. Então, eu quero explicar para você. Qual a importância, professor Júlio, do ABITS comercial? Há duas funções, né, do ABITS comercial. Eu já mencionei aqui na aula, mas vamos lá, vamos relembrar, vamos começar do começo. Há pelo menos duas funções importantes, relembrando aqui. Comprovar que a obra foi concluída e que o imóvel já pode ser ocupado. Essa é a ideia do ABITS, não podemos esquecer isso. Esse certificado, gente, é a garantia de que todo o processo foi seguido de maneira legal. Então, isso é o mais importante. Basicamente, se o ABITS foi emitido pela prefeitura, pode significar que o imóvel não está de acordo. É verdade. Se o ABITS não foi, né, retificando aqui, se o ABITS não foi emitido pela prefeitura, isso significa que não está de acordo com as normas e que esse imóvel não pode ser habitado. Olha o problema disso, você tem um comércio ali, de repente chega a prefeitura e vai interditar o seu comércio, você não tem ABITS. Então, em muitos casos, o proprietário apenas não deu a importância que deveria para o documento e ele não solicitou, né? É onde muitos comércios, pequenos comércios, são fechados. Basicamente, gente, se o ABITS não foi emitido pela prefeitura, pode significar que o imóvel não está de acordo com as normas ou que ele não pode ser habitado, mas em muitos casos o proprietário apenas não deu a importância, né, de ir atrás, não sabia, isso é muito comum. Não é que o imóvel não pode ser habitado, é que não foi atrás, né? Documento simples, muitas vezes que você pode prestar esse serviço. Quando constatados, gente, esses tipos de situações, o responsável pelo imóvel pode ser obrigado a pagar multas, além de regularizar a propriedade, claro. Sem um ABITS, um local comercial, seja qual for, qualquer atividade, não recebe alvará de funcionamento. Veja que uma coisa está ligada à outra. Eu preciso do ABITS, porque depois com o ABITS eu consigo alvará de funcionamento. Se eu não tenho o ABITS, eu não consigo alvará de funcionamento, que é outro documento que você pode entregar ao seu cliente quando você está regularizando esse imóvel de forma administrativa e quer ajudá-lo. Né? Então você vai entregar também o alvará de funcionamento e a prefeitura, a autorização, ela pode interditar, né, se não tiver. Então, importante, sem o ABITS, você não consegue usufruir desse local de trabalho, ou ele vai ficar irregular até que chegue um fiscal, uma fiscalização, e também não vai conseguir o alvará de funcionamento, e a prefeitura tem autorização sim para interditá-lo. Além disso, sem a certificação, nenhum banco financiará o imóvel para o comprador, caso você queira comprar o imóvel, fugir do aluguel, isso no imóvel comercial, né? Essas medidas, gente, parecem muito pesadas, mas imagina uma construção comercial, como exemplo, um shopping, né? É a estrutura, né? A sua estrutura, se não for boa, como vai receber pessoas? E pode causar um desabamento. Então, o ABITS comercial, ele pode impedir acidentes que aconteçam, né, de fato. Já acontece, né, gente? Tem muita corrupção no país, muita coisa errada. Então, sem o ABITS, pior ainda, né? Outra questão também da falta de ABITS, gente, é que não se pode obter a averbação da construção referente ao registro da matrícula do imóvel. Também outro ponto. Como consequência, não é possível comunicar ao cartório o que causa recusa dos bancos ao tentar financiar, como eu já falei aqui também. Professor, como conseguir esse ABITS comercial então? Então vamos lá. Para conseguir o ABITS comercial, esse é o passo a passo para você ajudar o seu cliente. Para você conseguir o ABITS comercial, o proprietário do imóvel ou responsável pela execução da obra e reforma deve comparecer à prefeitura do município em que a propriedade está localizada. A prefeitura pode solicitar que sejam apresentados alguns documentos, entre eles documentação da identificação do imóvel, que é a certidão de propriedade, o CREA do profissional junto
com a inscrição municipal, CNPJ, o contrato social do requerente, o IPTU do imóvel, sempre vai ser solicitado, o número do cadastro municipal do imóvel, que aparece no IPTU, e o alvará de construção e outros documentos, dependendo da prefeitura. Em seguida, gente, o setor responsável com esses documentos, com a sua solicitação, o setor responsável da prefeitura deve encaminhar a um profissional competente para fazer a vistoria no local. Existe a vistoria, em regra, deveria existir pelo menos. Esse setor pode ser a subprefeitura ou a Secretaria Regional da Habitação. O importante é saber que o setor responsável dependerá do seu município e ele deve avaliar se o projeto está correto e de acordo com o que foi apresentado antes da construção. Caso o imóvel não esteja adequado, né, o Habite-se não pode ser expedido e serão solicitados, de fato, as alterações necessárias para evitar esse transtorno. A propriedade deve chegar à prefeitura preparado, né, com toda a documentação. Quando eu falo propriedade, é o proprietário, né, representando a propriedade, vai levar toda a documentação para conseguir o deferimento. Tá? É preciso resolver essas questões e você pode fazer muito bem isso, alterando, conseguindo o Habite-se pela primeira vez, é fato. Outra pergunta que é feita pelo cliente, quanto custa o Habite-se? Né? A certidão ela é emitida individualmente por cada município. Então, o Habite-se é uma certidão que é emitida por cada município, de forma individual. Não é possível afirmar se você terá que pagar ou não alguma taxa pelo Habite-se. Depende da prefeitura. Muitas cobram, outras não. Algumas prefeituras cobram pelo documento e outras não cobram. Quando cobram, depende. Eu cheguei a fazer regularização comercial aqui de imóveis comerciais, o cliente pagou R$180, R$2.000 no município de um outro estado. Acontece, então depende muito. O valor depende de prefeitura para prefeitura, é variável. Isso dependerá da gestão atual, tá? Então é difícil falar em valores. Mesmo assim, gente, existe ainda outro pagamento que deve ser feito referente à construção, que é o ISSQN. O que é isso? Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza. Popularmente conhecido, é verdade, né? Popularmente conhecido como apenas como ISS, ok? Isso nós estamos falando antes, né, de qualquer reforma, né? Então pode ser no passado isso também. Fato. Então, o Habite-se é isso, né? É um documento necessário. Outras perguntas são feitas, né? Quais as formas de regularizar um imóvel? Registrar, usucapião, inventário extrajudicial, usucapião extrajudicial, indicação compulsória judicial, extrajudicial, retificação, isto público. Na prefeitura, é isso. Na prefeitura, Habite-se, alvará de funcionamento. É isso, né? É isso que eu vou fazer, não dá para fugir. É o que eu preciso no dia